Gente, estou saindo aqui de Brasília, iniciando o nosso segundo vlog. Eu vim aqui dar duas palestras. O dia foi longo, eu dormi apenas 3 horas. Eu cheguei em Floripa lá pelas 9 da noite. E amanhã tem um dia intenso e eu quero levar vocês comigo. Vamos lá. Minha mami, vamos. Nosso próximo vlog que comecei hoje à noite. Ah, chegou a mamãe! Tudo bem? Olá, tudo bem? Cheguei, gente! Cheguei, enfim. Home, sweet home. Então vamos dar boa noite e até amanhã pra galera. Boa noite! Boa noite! Até amanhã! Boa noite! Bom dia! Não consegui filmar nada lá em casa, foi tão corrido amanhã, mas a gente tá indo lá pro Nômade. Eu vou ficar lá durante o dia todo. Paulo e as crianças vão dar uma passeada, vão tomar café lá, vão brincar. Ó, dá oi aqui, Nina. Dá oi, Théo. Bom dia! Mostra o que vocês estão levando. O que vocês estão levando? Baldinho. Baldinho pra brincar. E o Théo? A bola. Ah, então. Vai estar levando o skate. É? É. Que massa. Então tá.
sítios arqueológicos da Lagoa da Conceição. Agora eu tô chegando aqui no Loma de Mercado e eu vou tentar mostrar pra vocês tudo que tá acontecendo de legal por aqui. Isso, gente, esse lugar. Oiê! Bem-vinda ao Loma de Mercado. Obrigada! Sim! Cerveja artesanal. E olha, gente, eles usam o meu copo Eco. Olha só. Que massa. Nada de lixo nesse evento. Nada não. A gente tá tentando. Mas cervejinha aqui, ó, com copo. Depois, se quiser devolver ou se quiser levar, certo? Exatamente. Massa. Olha, gente, quanta coisa linda! Ai, que naturalmente colorido. Eles nascem nas cores marrom e bege. Ai, que lindo! Olha só! Olha que legal! Olha quem tá aqui! Olha quem tá aqui, gente. Nesse lugar lindo, no meio do verde, nessa casa, que é uma casa de eventos, se chama O Sítio, é mais que uma casa de eventos, na verdade. E ela tá abrigando esse final de semana um evento lindo chamado Nômade Mercado, onde vários expositores, assim, que trabalham, que são artesãos, que têm já uma pegada mais consciente, estão expondo seus trabalhos. E
em parceria com eles, eu tô aqui porque eu tô dando essas dicas de como fazer um evento lixo zero. Então, a gente está observando tudo, desde as placas, da comunicação, os resíduos que estão sendo usados, as embalagens que os expositores estão usando. Essa é a primeira edição que eu estou com eles, né? Mas a ideia é de fazer um processo isso aqui, né? Desse evento, para que seja um processo. Nas próximas edições ele vai ser mais lixo zero, e assim um dia a gente chega, quem sabe, no lixo zero mesmo, que seria desviar pelo menos 90% de todos os resíduos utilizados num evento, no caso, no Nômade Mercado. Então, vou mostrar para vocês um pouquinho do que a gente está vivendo aqui nesse dia e também um pouquinho do que os expositores estão fazendo. Gente, coisa linda de reuso, sabe, refugo, e todos os recursos do planeta são muito importantes, e eu tô aqui para mostrar um pouquinho disso para vocês. Mostra. Colocar o lixo, tá? Ó, aqui tem só para segurar o cheiro. Deixa eu descer. Eu tô filmando. Vai passar uma água na nossa lata. Lavar a lata. Quero fazer xixi, tem um banheiro. Não, faz no mato. Pai, eu também quero. Ô pai! Já te ajudo, filha, só deixa eu terminar aqui, tá? Vina! Vem! Embora agora. Vamos lá encontrar com a mamãe no Nômade. Esse é a sua areninha aí, né? Porque aqui eles compostam o lixo e ele volta para a natureza. Porque aqui eles compostam o lixo e vão para a natureza, fazem mal, aí os bichinhos comem e aí eles ficam mal. Eles morrem da natureza, a gente não. Por isso a gente é da casa do lixo. Beijo. Tchau. Ó, quem chegou aqui agora! A família vem toda aqui agora. E uma delícia estar aqui nesse lugar. E aqui é o Nômade Chato. Que Nômade Chato? Nós já fomos lá, deixamos o lixo. Ah! Não! Olha só o bichinho! Ih, mas... Ah, voou? Agora a gente está aqui no restaurante, na beira da lagoa, um lugar lindo, olha só, vocês conseguem ver. A gente veio almoçar, os amigos também vão vir aqui com a gente. Oi, eu sou a Nina. Oi, estamos aqui jogando o jogo da velha. Eu joguei uma Delfina.
Ó, o Theo tá brincando com o pássaro, ó. Ele vai pra lá, o pássaro vem pra cá. Ó, agora o pássaro vem. Aí agora ele vem, ó, vamos lá. Tá legal essa brincadeira, hein, Theo? Tá dando certo? Ó, agora ele foi pra árvore, coitado. Como é que é, Nina, que tu fez? Ah, eles estão escondidos. Cuidado com a tua cerveja ali, amor, ó. De volta ao mercado nômade, tá bombando. Hoje é dia de trabalho, não posso sair daqui, então eu trago a família, entendeu? Os nossos filhos são os mais tranquilos do ambiente. É um exemplo, sabe? Gente, aqui no mundo a gente encontra amigos de tudo. Essa aqui é a Fernanda do Cozy Life. Matheus, que você já conhece. A mesma roupa de ontem que você. E o pessoal da Reuso aqui, lindos, os canudos. Então, esse nômade tá demais. Só amigo aqui. Só alegria. Só amigo. Então, já tá anoitecendo por aqui, ó. Céu lindo. Barulhinho de bichos. O evento foi lindo. Esse dia, amanhã continua. E daqui a pouco eu vou me encontrar com a família. Uma pizzaria pra gente fechar o dia. Muito legal, tá rolando um som aqui. Estamos já na pizzaria. Eu quero mostrar pra vocês o mundo real. Vocês acham que eu vivo num mundo que não é real, mas é real, olha só. Não, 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 não. Tem que mostrar, filho. O garçom trouxe já isso aqui. Isso aqui não está. O que tu disse pra ele, Theo? Não falou nada pra ele, Theo. Não quero o canudo. Não deu tempo, ele não. Trouxe, a gente nem viu. Tá vendo? Não, ó, não deu tempo, e é assim que é o mundo real. E aí a gente... É assim, tá? É assim, não. Ela sumiu na hora. Então, apareceu. Tem restaurante por aí, não sirva os copos com canudo. Pergunte primeiro pro cliente se ele quer. Não com canudo de pasta. O que acontece com canudo? Os peixes vão morrer na natureza. O que vocês estão fazendo aí, Theo e Nina? Ainda eles fazendo a pizza. Olha só! Vocês estão com fome? Muita! Muita fome! Alta fome! Hora da salada, hora da pizza. Amigos, deem oi, vocês vão pro meu vlog. Dá um oi. É vídeo. Vai lá, fala tchau aí, então. Gente, a gente veio aqui nessa rua, nesse bairro, que é um bairro que a gente vai morar lá no futuro. E a gente veio mostrar para os amigos nossos que estão aqui, que estão de fora.
Então, tipo, já é meia-noite. Eu não sei nem onde que eu tô tirando energia, mas eu tô aqui. Oi, Ninuxa! Tá todo mundo meio cansado agora. Tá super tarde. Hora de dormir. Chegamos em casa. Você tá com muito sono. E o Theo também, Theo? Eu vim dirigindo. Eu não tô fingindo. Tá? Ah, não? Mesmo. Ah, você tá dormindo mesmo? Vou te atacar aí, ó. Senta, senta, Theo, joga lá. Senta e joga. Ai. Senta, Theo, joga, joga lá. Joga aos pouquinhos. Ih, tu jogasse tudo de uma vez? Eles vão te atacar. Eles atacaram ele. Eles quase atacaram ele. É que eles estão. Olha só. Não, Theo, pega aquilo ali.